O município de Farroupilha ganha neste sábado, dia 16 de dezembro, um empreendimento moderno, avançado tecnologicamente e de alto padrão. Nós falamos aqui do Centro Comercial Dona Ruth. Eu quero convidar você que está na TV Cidade, vamos entrando, conhecendo o que é o Centro Comercial Dona Ruth, o mais novo empreendimento da cidade de Farroupilha, um empreendimento idealizado pela família Colombo, pelo empresário Adelino Raimundo Colombo, no coração da nossa cidade e com muita sofisticação. Já na entrada a gente percebe que o empreendimento, o Centro Comercial Ruth Colombo, ele é imponente na cidade de Farroupilha. Esse empreendimento aqui que nós teremos a oportunidade de conhecer a partir de agora pela nossa TV Cidade Farroupilha, são 10 andares mais um subsolo com estacionamento e são 51 salas comerciais aptas, prontas para serem alugadas. Quem conhecer as salas comerciais vai ficar realmente impressionado com toda a estrutura, com o acabamento, com os mínimos detalhes que foram colocados. Esta obra teve o seu início no ano de 2013 e agora, no dia 16 de dezembro de 2017, está sendo apresentada à comunidade. Neste sábado, desde as primeiras horas da manhã até o final do dia, então convidados especiais terão a oportunidade de conhecer esse empreendimento. A família Colombo, o empresário Adelino Raimundo Colombo, a sua esposa Dona Ruth Colombo, bem como os filhos também, estão aqui juntamente com assessores do empresário Adelino Colombo, proporcionando uma visita, um conhecimento do empreendimento. Estas salas comerciais, que foram todas elas preparadas com muita atenção, nos mínimos detalhes, concentrando aqui a oportunidade de concentrar aqui profissionais liberais que têm um interesse em alugar esse espaço. O empresário Adelino Colombo mesmo disse que quer alugar para profissionais que desejam crescer e profissionais que busquem o diferencial. Por isso, venha com a gente, vamos conhecer um pouco mais do que é o empreendimento, o Centro Comercial Dona Ruth. Aqui já é o hall de entrada e nesse hall de entrada aqui, nesse dia todo especial, coquetel para os convidados que estão aqui, que chegam para conhecer esse empreendimento que o município de Farroupilha passa a receber a partir desta data. São 51 salas, como eu já disse, e estas salas têm salas de 70, de 80, 90 metros quadrados, até tem salas que têm mais de 100 metros quadrados. Fica o convite, você vai conhecer a partir de agora pela TV Cidade Farroupilha um pouco do empreendimento imponente aqui na área central da nossa cidade e também teremos um bate-papo com o empresário Adelino Raimundo Colombo, falando desse seu sonho, desse seu projeto com o Centro Comercial Dona Ruth. E as salas que estão aqui com acabamento de alta qualidade. E um outro detalhe bastante importante também, a construção desse empreendimento procurou privilegiar fornecedores do município de Farroupilha. Então, venha com a TV Cidade, venha com as nossas imagens, a partir de agora, conhecer um pouco mais do Centro Comercial Ruth Colombo, situado aqui na rua Ângelo Antonello, praticamente divisa com a Praça da Bandeira, no coração da nossa cidade. Vem com a gente! A TV Cidade Farroupilha está presente aqui no Centro Comercial Dona Ruth, o mais novo empreendimento da área central da nossa cidade, liderado pelo empresário Adelino Raimundo Colombo. Tenho o privilégio de estar ao lado do empresário Adelino Colombo, nesse momento todo especial que o seu Adelino, a sua esposa Dona Ruth e também os familiares têm de apresentar à comunidade de Farroupilha o Centro Comercial Dona Ruth. Seu Colombo, mais um grande sonho realizado? Realmente, você sabe que a gente preza a sociedade da gente, viu? Eu fiz esse investimento pensando na minha cidade, tá? Como eu comecei a trabalhar aqui, nasci aqui e tal,
confesso que eu quis deixar minha marca também aqui na cidade, viu? Então, é com muita satisfação que depois de tantos anos, viu? Depois de quase 5 anos de construção, o prédio está concluído, está totalmente concluído. E aqui, eu, como te falava, né, foi feito um edifício com tudo que há de melhor. Foi tudo de ponta. Tudo de bom, sem fazer economia, sem nada, com toda a parte de segurança de PPCI, condições de ligar a parte de ventilação, ar-condicionado em qualquer parte, está tudo prontinho, né? Garagem, tem dois salões e dois subsolo de garagem, né? Salas grandes, instalações sanitárias de primeira classe. Foi realmente feito um trabalho de melhor possível. Claro que é um projeto muito bem pensado, muito bem planejado, até para que ele possa atender às exigências do momento. O senhor, quando pensou, sonhou esse projeto, o senhor pensava nele exatamente como ele ficou? Sim, sim, exatamente isso eu pensava, sim, né? Eu discuti muito com a nossa arquiteta lá, né, a Majone, e ela acompanhou, viu? O Rui aqui, meu assessor, também acompanhou a construção do dia a dia. Foi tudo planejado e executado da melhor maneira possível, de melhor qualidade. Nada ficou fora. E, então, como eu te dizia, são salas, tu viste, são salas assim, bastante amplas, muito bem feitas, com piso maravilhoso, acabamento e tal. Segurança, então, de ponta a ponta, aqui vai ter a entrada aqui para ninguém entrar no prédio, tem que se identificar, tem que ter identidade, tem que fazer todos os dados para poder entrar. Vamos, a nossa preocupação é que não entre esses assaltantes para lá numa sala com um revólver na mão, assaltar o pessoal. Então, está planejado tudo do melhor possível. É um empreendimento de alto padrão, com todas as características, e também aqui muitos profissionais poderão instalar as suas atividades, o seu ramo de trabalho também, alugando esses espaços. É evidente, o objetivo foi esse. Só salas de aluguel, só salas comerciais, uma aqui de frente, do térreo, e as demais 48 aqui em cima salas, viu? Tem 53, 54 garagens. Então, está tudo bem preparado, está tudo planejado, do que eu já disse, e repito, do bom e do melhor. Qual o seu sonho, enfim, a sua expectativa com esse empreendimento aqui? O senhor tem muito conhecimento na área do varejo, no comércio, mais de 65 anos envolvido nessa área. Agora, entrando também nessa área de imóveis, qual é a sua expectativa? Olha, Tchê, eu te digo o seguinte. Todos os meus, quando a empresa dava lucro, né, no passado, quando dava lucro, todo o dinheiro que a empresa me propiciou, os lucros distribuídos e tal, eu apliquei tudo com os valores imobilizados. Mobilizei tudo. Não tenho fazenda, não tenho apartamento no Rio, nem em Miami, nem tenho aqui. Que eu tenho o meu aqui em Foropilha, um apartamento pequeno num prédio aqui, uma casa na praia. O resto está tudo na empresa e a renda é a renda possível, sem descapitalizar a empresa de jeito nenhum. Eu investi tudo em imóveis. Então, nós temos das nossas lojas um terço um prédio próprio. É uma forma também de rentabilizar o negócio. Não, em dúvida, e é também a minha preocupação de herança, deixando meus filhos, eu prefiro deixar imóveis do que deixar, por exemplo, deixar dinheiro, que vai fazer com dinheiro hoje, não? Vai aplicar, não rende, acaba perdendo. O imóvel, então, meu caro, o imóvel, ele não te dá uma grande renda, não te dá um grande retorno, mas é um imóvel, é um patrimônio que sempre tem valor. E a área central aqui, seu Colombo, Farroupilha, que o senhor conhece muito bem também, a área central da cidade, ela carece de investimentos assim? Como é que é? A área central da cidade carece desses investimentos, do porte desse centro comercial, Dona Ruth? Ah, não tenho dúvida nenhuma. Embora veja Farroupilha, uma cidade que está se desenvolvendo, estamos tendo ali bastante construções muito boas. Eu te confesso que eu falava com o prefeito esses dias, eu quando fim de semana, domingo, quando tenho tempo, que eu não tenho o que fazer, pego a minha esposa e vou dar uma volta nos bairros. Olha, só quem conhece os bairros de Farroupilha, tem cidades aqui em Farroupilha, num bairro muito bem organizado, com calçamento, com igreja, com supermercado. Olha, eu fico muito feliz em ter investido muito, eu tenho aqui quase toda essa meia quadra disso aqui, né?
aqui em Farroupilha, tenho investido muito, muito satisfeito que a cidade está crescendo, né? Então, valoriza o teu patrimônio, né? Entende? Tu imagina uma cidade pequena que não cresce, não valoriza. Aqui valoriza muito o patrimônio, viu? Farroupilha realmente é uma bela cidade, tenho imóveis em Caxias também, Porto Alegre, então... o imobilizado é um bom negócio a longo prazo. A longo prazo, exato, né? Exato, exato. Claro que esse empreendimento aqui também, eu sei que uma das características das exigências foi deixá-lo pronto para depois vender os espaços, né? Alugar. Isso, alugar, exato. Alugar os espaços. Veja bem, quando comecei a obra, havia uma escassez de salas aqui em Farroupilha. Agora está sobrando, viu? Mas o mercado é assim, o mercado caiu, o mercado vai melhorar. Eu sei que vou levar tempo para alugar essa sala, mas já está previsto, não, vamos fazer o possível. Quero alugar bem, entende? Alugar bem. Evidentemente que eu não vou poder alugar por aquele valor que eu precisaria pelo custo do imóvel, entende? Mas não adianta, tem que alugar mais ou menos pelo preço de mercado, um pouquinho melhor para a qualidade do edifício, né? Mas é isso aí, mas estou muito satisfeito com que a obra ficou pronta depois de tanta luta. O senhor imagina aqui nesse espaço aqui, espaços médicos que possam ser alugados para médicos, profissionais liberais, tem um perfil de serviço que o senhor gostaria de ver aqui nesse empreendimento? Perfeito, justamente visando exatamente esses profissionais liberais, viu? E olha, te digo o seguinte, graças a Deus, a gente sabe que as universidades estão formando muito jovem, né? Muito profissionais liberais, jovem. Eu vejo, tem um neto meu que vai se formar em odontologia agora em janeiro, eu tenho uma neta que vai se formar em engenharia química em junho, maio, junho. Então, tem muita juventude se formando que vai precisar trabalhar, vai precisar de espaço, né? Entende? E essa meninada não tem, às vezes não tem, nem todos têm condições de comprar uma sala, né? Tá? Então, eu tenho certeza que em médio, longo prazo, eu alugo o prédio todo, viu? Não tem problema. Mudou o seu Colombo muita coisa nos últimos anos, seja no varejo, seja na construção, na própria sociedade de uma forma geral. Qual é a leitura que o senhor faz? Há muitas mudanças em curso? Mudanças profundas, profundas. Tu falaste em 60 e poucos anos. Eu completei 70 anos de trabalho agora, dia 17 de novembro, viu? Então eu comentava e comento contigo, o que era Farroupilha há 70 anos atrás, o que era a vida das pessoas há 70 anos atrás, o que era a vida do trabalhador há 70 anos atrás, viu? Como eu trabalhava no armazém, eu estava em contato todo dia com pessoas, principalmente que comprava cadernetinha, eram os operários, viu? Eles tinham muita dificuldade de pagar a comida, que era na base de arroz, feijão, etc. Não tinha nada de iogurte, essas coisas todas, viu? A vida mudou muito, muito para melhor. Deus o livre, muito para melhor, viu? Mas houve uma transformação fantástica. E agora é o seguinte, meu caro. Hoje, com a tecnologia que existe, as mudanças são mais rápidas ainda, viu? Muito rápidas, muito rápidas. Olha, a tecnologia avançou. Pô, na área de saúde, é fantástico na área de saúde, na área de comunicação, viu? Então, as mudanças são profundas, fantásticas, sabe? E vai acontecer mais, vai acontecer mais. Tava o ciclo vendo, não para. Estava vendo hoje que diz que descobriu mais um satélite, né? Mais um satélite que precisa de quantos milhões de anos para ir lá, milhões de anos para chegar lá. Você imagina, quer dizer, essas coisas, quem sou eu para entender disso, né? Mas é que a Lua é 3 vezes maior que o mundo. Não, como é que pode? Então, gente, eu estou dizendo, não estou me admirando que a Lua seja maior. Estou me dizendo que se consiga ver, analisar isso ali, uma base de tecnologia, não, entende? Então, a mudança é muito grande, mas para melhor. Que bom. Seu Colombo, falando sobre o ano que está chegando ao final, economia, política, é um ano que a gente precisaria riscar da agenda. Qual é a leitura que o senhor faz? E uma segunda pergunta, há sinais de que a economia começa a melhorar? Sim, acontece o seguinte, o ano não vai deixar saudades, para mim pelo menos, não deixa saudades. Foi um ano muito ruim, nós tivemos muito problema de assalto, de arrombamento, tivemos um prejuízo muito grande esse ano, graças a Deus parou agora, mas o crescimento também não foi o necessário, foi fraco, viu? Mas sim, não obstante que o ano que vem
é um ano político, não se tem lá muita esperança, viu? Mas eu acho, meu caro, que nós chegamos no fundo do poço, mais baixo do que isso não dá, viu? Então a tendência é crescer um pouquinho. Eu até imagino e penso, e aí faço, me imagino, e gostaria que fosse assim, que essa parte política que se acalmasse agora para o ano que vem, né? Que pudesse a economia se desenvolver. E graças a Deus estamos vendo que a indústria está se desenvolvendo. Viu? E a indústria é a primeira a se desenvolver, é bom que a primeira se desenvolva, porque ela vai dando emprego. Que o grande problema para nós do comércio é o desemprego, tia. O cara não compra, não pode comprar, e se comprou não paga, viu? Né? Então imagina, meu caro, uma família quando o pai perde emprego, né? Fica desempregado. E é mais o seguinte, não é fácil arrumar outro emprego. Né? Recolocar no mercado. Recolocar no mercado é muito difícil, viu? Então essa crise que nós vivemos nos 3 anos aqui é terrível, viu? É terrível. Mas vai passar assim. Eu acredito no Brasil, eu não tenho a menor dúvida, continuo investindo, eu inaugurei uma loja nova, um prédio novo agora lá em Rosário do Sul, estou começando um novo aqui em Viamão, uma loja bastante grande, estou de passinho devagarito, mas estamos crescendo. Viu? O plano de expansão da Colombo continua então? Continua. Eu dependo muito de pontos, viu? Eu não estou abrindo lojinha ali em cidadezinha pequena, não vou abrir. Estou procurando abrir. E nosso plano agora para expandir é a segunda loja em cidades grandes. Tá? Estamos aí com Passo Fundo, só temos uma loja, pode ter duas. Santa Cruz tem uma loja, pode ter duas. E outra cidade que pode ter duas lojas. Então vamos expandir nesse sentido. O foco continua sendo a região sul do Brasil. Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Paraná. Paraná, exatamente. 2 estados. E o conceito que essa região tem da Colombo é muito bom. Olha, graças a Deus, viu, a gente faz todo o possível, até quase o impossível, para poder atender bem o cliente, viu? Porque, meu caro, o milagre é difícil de fazer, viu? O milagre é difícil. Se você não tem condições de vender, de ter margem, de poder ganhar alguma coisa, você não pode expandir, você não pode cumprir com suas obrigações. E hoje, meu caro, a gente fala, você fala, todo mundo fala, tal. Mas é muito mais difícil aquilo que a gente pode esperar, a carga tributária que se tem. E não sou eu que pago, é o consumidor que paga. Entende? Todos nós pagamos e pagamos caríssimo, sabe? E tem mais o seguinte, o que menos ganha paga mais, porque ele ocupa todo o dinheiro dele, não? Mas paga mais imposto. Então, esse é o grande desafio. E o que se vê, meu caro? A má gestão do erário público. Não se aplica dinheiro bom em nada, não tem nada. Né? Ora, esse dia eu estava achando graça, porque alguém da Prefeitura de Porto Alegre falou que precisa estar faltando 380 milhões para terminar as obras da Copa do Mundo. Mas não é do ano que vem, aquele que já passou. 3 anos atrás. 3 anos atrás. Isso é brincadeira, né, mano? Bom, para fecharmos, o senhor conhece o nosso governador do estado, José Ivo Sartori. O senhor tem um conhecimento muito grande na área da administração, da gestão privada. A gestão pública é um pouco diferente. O que o Sartori está fazendo no estado, nesse estado quase que quebrado, mas tentando promover o ajuste fiscal? Ele está no caminho certo, na sua visão? Está no caminho certo. Ele não tem apoio. Ele está sem apoio. Olha, é um herói. Estou achando o governador do estado um herói, viu? E às vezes nós não damos conta de que o nosso estado caminha para falência, para não dizer que já está falido. Porque, veja bem, se a dívida é 40, 50, ninguém sabe certo. Agora, eu fico impressionado quando os jornais anunciaram que foi aprovado a previsão para o ano que vem, como é que se diz? O orçamento para o ano que vem, com previsão de 6,8 milhões negativos. O governador disse isso aqui em Farroupilha, há alguns dias. Então, 7 bilhões então, de déficit. Veja bem, eu tenho uma dívida fantástica que não dá para pagar, e ao invés de diminuí-la um pouquinho por vez, eu estou aumentando ela. Zero, né? Você fala em 100 milhões em pouco tempo, bilhões em pouco tempo, que é impagável. É impagável. Eu não sei o que, vai acontecer. É preocupante. Quando o Estado não investe, é difícil o desenvolvimento. É difícil. Eu vejo bem, quando o Estado não investe em obras, vai lá, ainda vai. Mas não investe em educação, não investe em saúde, não investe em segurança. Segurança é brincadeira, né, tia? Quem é que sai de noite? Eu não saio de noite aqui em Farroupilha, nem você, não pode sair.
Nem por Deus, você tem segurança nenhuma, gente. Isso é muito ruim. Sartori está pagando a conta dos últimos anos? Exatamente, exatamente. É uma vergonha, é coisa de político irresponsáveis. Quem começou a dividir o Estado, me parece que foi o Triquês, me parece, porque é o dinheiro emprestado. E os outros, ao invés de pagar, foram empurando com a barriga, né, tia? Foram empurando o gelo, empurando a roda do gelo para dentro ter mais com a barriga, tá? Ninguém pagou dívida, ninguém pagou. A Ieda disse que ela teve saldo positivo, não, mas não pagou a dívida. Não pagou a dívida. Então, tchê, é muito difícil. É muito difícil. Eu admiro a coragem que ele teve. Fosse lá na rua de mão, tudo deixava para eles se virem ali, se vocês não querem me ajudar. Porque ele não consegue passar nada na Assembleia, pô. Portanto, olha que privatização é. A CR se der de graça é um grande negócio para o Brasil, para o Estado. O Estado deixa de pagar? Deixa de pagar. Daqui de graça se eleva, fica as dívidas e tudo contigo, tudo bem. E a Assembleia não aprova. Tá? É difícil. Então ele está sem apoio? Está sem apoio. Sem apoio. Está com muita coragem, viu? Tá? Imagina se ele vai ser governador reeleito, se ele vai ser candidato, eu não acredito. O senhor apoiaria ele na reeleição? Sim, claro, claro. Bom, dependendo de quem será o outro, né? Ah, dependendo de quem será o outro. Se é da outra ala, não apoiaria ninguém, né? Porque, tchê, vou fazer uma coisa para você e para os ouvintes. A esquerda faz um mal terrível para o país, viu? Faz um mal terrível. É todo direito e deveres nenhum. Aí não tem jeito não, viu? Seu Colombo, quero agradecer, obrigado pela oportunidade, pela atenção dispensada aqui à nossa TV Cidade Farroupilha, TV de Farroupilha, parabéns pelo empreendimento aqui, obrigado. O Centro Comercial Dona Ruth, enfim, conte sempre com o nosso apoio, parabéns, Feliz Natal, um bom 2018. Obrigado para você e seus ouvintes, tá? Obrigado. Bate-papo com o empresário Adelino Colombo aqui na nossa TV Cidade Farroupilha, ele que é o perfil, tem a síndrome do empreendedorismo no nosso município, no estado e também no Brasil. Na TV Cidade Farroupilha, nós estamos conhecendo um pouco mais do Centro Comercial Dona Ruth, bem no centro da nossa cidade de Farroupilha. Eu estou ao lado, o privilégio de estar ao lado do Rui Pratavieira, que foi o braço direito do empresário Adelino Colombo na construção desse belíssimo, imponente empreendimento aqui na nossa área central. Pratavieira, conta para nós um pouquinho de como foi o trabalho. Hoje nós chegamos aqui, vemos esta obra linda, magnífica. Foi muito trabalhoso, mas valeu a pena? Bom, em primeiro lugar, eu tenho que cumprimentar aos telespectadores, principalmente da TV Cidade e do meu amigo Adamati, que somos conhecidos há muito tempo. Bom, eu realmente tive a incumbência do seu Adelino para desenvolver esse projeto. Eu estou com ele desde a primeira passada, como se diz, ou seja, desde o primeiro buraco que deu origem aos alicerces desse maravilhoso empreendimento. Isso vem desde 2013 e hoje estamos entregando ao público para contemplação e até aprovação ou negação. Mas nós se esmeramos e procuramos atender da melhor maneira possível, principalmente com a responsabilidade e a confiança que me foi legada, que eu não tinha o direito de me enganar, quanto mais de errar.
O senhor acompanhou desde o início, e o seu Colombo disse há pouco aqui na TV Cidade também, de que o foco foi ter um empreendimento diferenciado, com alto padrão, com acabamento, com tudo que tem de melhor no mercado. Isso foi realmente empregado? Olha, até onde a lei exige, os órgãos competentes exigem, nós atendemos totalmente as reivindicações e dentro de todo o processo para ficar tecnicamente perfeito e acompanhando a evolução necessária para uma obra como esta. A parte mais delicada, qual foi, para Taviera? Olha, a parte mais delicada que eu considero, já pela experiência que eu tive do meu passado aí, em relação quando eu participava lá em Caxias da empresa comercial Prata Vieira, eu sempre dei muito, muito cuidado aos acabamentos, né? Eu acho que ali realmente foi a parte que eu encontrei um pouco mais de dificuldade, porque acho que nós temos que gastar, porque não se faz nada sem investimento. Mas já que vamos fazer, vamos procurar fazer da melhor maneira possível. Talvez para a Farroupilha, e quase com certeza, trata-se de um empreendimento que não há outro na cidade. Ele é singular. Bom, se nós analisarmos realmente a obra que nós estamos apresentando e como eu disse antes, que nós atendemos todas as reivindicações em todos os sentidos, eu creio que realmente tem razão, é uma obra diferente, não querendo fazer competição, mas porém, tecnicamente, eu acho que ela é realmente diferente. O seu Colombo mesmo disse que não tem pressa, claro, ele tem uma certa pressa, mas não quer alugar de qualquer forma. Ele quer alugar esses espaços aqui para profissionais realmente que tenham um diferencial e que também tenha uma estrutura, necessite de uma estrutura. A partir de agora, como vai ser toda essa questão da comercialização via aluguel? Bom, nós já temos envolvimento aí de 4 imobiliárias interessadas em comercializar esses aluguéis. Agora estamos realmente oferecendo para empresas ou pessoas que queiram algo diferenciado. E eu acho que o prédio oferece tudo isso para quem, os futuros inquilinos que aqui virão. Rui Prataviero, muito obrigado pela oportunidade, pelo bate-papo aqui na TV Cidade Farroupilha. Parabéns por ter liderado esta imponente, magnífica obra no centro da nossa cidade. Olha, eu só quero agradecer e dizer que espero ter cumprido a minha missão e a confiança que me foi depositada, e fico muito satisfeito se for realmente o agrado, que nada mais eu fiz dentro daquilo que realmente eu gosto de fazer. Ótimo, obrigado. Está aí o Rui Prataviero, que, como ele mesmo disse, viu o Centro Comercial Dona Ruth crescer, ele viu o primeiro buraco sendo cavado aqui, e hoje Farroupilha, nesse 16 de dezembro, entrega, recebe esta oportunidade, esse centro comercial diferenciado, focado para aluguel, profissionais liberais da nossa cidade, é o grande foco. Venha conhecer aqui o Centro Comercial Dona Ruth, no coração da nossa cidade.
Universidade, conversando agora com o Renato João Belaver. Renato Belaver, que há muitos anos trabalha com o empresário Adelino Colombo. Hoje, Renato, um dia muito especial para você, também para o empresário Adelino Colombo, apresentando à comunidade o Centro Comercial Dona Ruth. Tenho certeza que é um grande sonho do seu Colombo. Não tem dúvida nenhuma, quando ele decidiu por este empreendimento e a gente imediatamente deu força, Rui e eu, Nós idealizamos este projeto. E quando chegamos agora na sua conclusão, poder participar de todo o desenvolvimento deste projeto e apresentar para a comunidade de Farroupilha agora esta comunidade que serão estas salas comerciais, é um motivo de muito orgulho e a gente se sente realizado. E muito mais até em função da intenção do seu Colombo em deixar para a Farroupilha um empreendimento destes, na cidade onde começaram os negócios da Colombo, onde ainda está a matriz e consolida cada vez mais a marca Colombo. Na verdade, o empreendimento está junto, faz parte do anexo, enfim, onde foi a primeira loja Colombo na cidade de Farroupilha? Não tem dúvida. Vamos dizer assim, um ponto histórico, né? E sempre o seu Colombo deu prioridade para a Farroupilha nos seus empreendimentos. A prova disto é que a própria loja 1, que nós denominamos assim, que é essa de Farroupilha, é a maior loja de toda a rede. E agora, aliado a esse empreendimento, então fica um complexo bem agradável e poderá ser utilizado pela comunidade de Farroupilha nas locações aqui para especialmente profissionais liberais, que é o foco principal, mas que fica consolidado o empreendimento Colombo na cidade de Farroupilha, sempre priorizando, por exemplo, as questões da contratação de mão de obra, que é um vulto muito grande de valor, de investimento, o próprio material. Todo ele foi adquirido quase 100% em Farroupilha, sempre em vista de que o senhor Colombo gosta muito que o investimento dele e os recursos fiquem na cidade que iniciou este grande empreendimento, que é a Colombo a nível de hoje de país. Como conhecedor da nossa cidade de Farroupilha, Belaver, consideras esse empreendimento aqui um empreendimento inovador para o município? Não tem dúvida, eu que acompanhei desde o começo, porque Tudo aqui é de primeira, né? A partir da segurança, da amplitude das salas, todos os sistemas mais modernos, PPCI, enfim, tudo rigorosamente dentro das normas e usando a mais alta tecnologia existente. Tu conheces o seu Colombo há algumas décadas. O seu Colombo é realmente um sonhador, mas acima de tudo, um grande visionário? Eu acho que são as duas coisas, né? Para ser sonhador tem que ser visionário e ir atrás disso, né? E saber que nada vem por acaso, tudo depende de muito trabalho e saber gerir os recursos. Então, o seu Colombo sempre priorizou os investimentos na empresa, deixando o particular de lado, e assim que cresceu e ainda continua com esse sentimento. Renato, obrigado, parabéns pelo teu envolvimento aqui também. A gente sabe que tem muito da tua marca também, da tua visão, do teu trabalho nesse empreendimento no Centro Comercial Dona Ruth. Eu que agradeço essa oportunidade e estendo um abraço a todos os farroupilhenses. Obrigado. Renato João Belaver também deixando seu testemunho aqui sobre o Centro Comercial Dona Ruth, o mais novo, mais imponente empreendimento da nossa cidade de Farroupilha em termos de locação de aluguel, então de salas comerciais. Aqui é o endereço.